lápis da minha cara esse lixão aí, ó. Você ria. Mas eu tô chateada, aborrecida com a dona Sheila Gama, que veio aqui derrubar nossa árvore, matar nossa árvore de tantos anos, 50 anos, e agora proporcionou essa alegria, ó, lixão. Só falta virem filmar a Avenida Brasil aqui. Isso aí é um pouco de varrer a rua. Era muita folha caindo, um pouco queria acabar com esse problema. Aprontando o quê? Não tô aprontando nada, eu tô injuriada. Porque olha aqui, estão fazendo da minha casa a Avenida Brasil. Ih, vai botar pra quebrar.